Fala, gurizada! Tudo certinho? Vamos fazer um vídeo um pouco diferente dos que eu costumo postar no canal. Esse vídeo é para dar alguns recados e responder algumas perguntas que foram feitas em outros vídeos. Primeiro eu vou começar com um recado. Se você não conhece ainda a minha página no Facebook, vai lá curtir. O nome é Biologia com Samuel Cunha. Ali eu posto diversas curiosidades sobre biologia e tô com vontade de entrar ao vivo para discutir algumas pautas de biologia. Por exemplo, tu tá desesperado que tens uma prova amanhã sobre membrana plasmática e não se lembra de porcaria nenhuma. Aí tu vai lá naquele desespero, como alguns fazem, né? Professor, me ajuda, me explica essa questão. Bom, o que eu posso propor é quando você vier aqui me pedir alguma ajuda em alguma questão dessas, a gente entra ao vivo, eu respondo as tuas perguntas e de outras pessoas que estão interessadas ali no mesmo momento. Então tu vai fazendo a pergunta e eu com o celular vou respondendo ao vivo ali pra ti. Portanto, entra lá no Facebook Biologia com Samuel Cunha. No Instagram também, curte lá, me segue no Instagram, que lá eu coloco diversas fotos também, mais um pouco do meu dia a dia, mas claro, tem curiosidade sobre biologia. Amo pro chimarrão amaro! Então vamos começar respondendo algumas perguntas rapidinhas para os vídeos não ficar muito longo. E tem algumas perguntas que eu separei que são perguntas potenciais para fazer um novo vídeo. Como é o caso da Laís. Laís, um grande abraço, e ela pergunta assim, ela fala assim, ó: Professor Samuel, fale sobre como é o dia a dia do biólogo, mercado de trabalho, a formação. Gente, para falar sobre o dia a dia, formação, mercado de trabalho, eu vou ter que fazer um outro vídeo, porque ele vai ser um pouco mais longo. Então fica a promessa aí para ti, Laís, e para os demais que se interessam por esse assunto. Depois temos aqui a pergunta do Alexandre Life. Abraço, Alexandre. Ele fala assim, boa, quase 7 mil. Poxa, faz tempo, né? Agora já estamos com quase 19 mil. Rumo aos 20, rumo aos 50, rumo aos 100 mil. Ele pergunta assim, não, ele não pergunta, ele fala: queria que você falasse sobre a sua formação. Então aqui é um pouco mais fácil, um pouco mais resumido. Gente, eu entrei em 2008 na biologia, né, na Universidade Federal de Pelotas, UFPEL. Pelotas fica lá no sul do Rio Grande do Sul. Entrei em 2008 e na época o ingresso era por vestibular, não era por Enem. Hoje, se tu vai entrar na UFPEL, é 100% da nota pelo Enem. Durante a minha graduação, eu fiz diversos estágios. Outra hora também posso gravar um vídeo só falando da minha formação em si, dos estágios que eu fiz durante os 5 anos de graduação. Porém, lá no final, né, no final da graduação, eu entrei para um estágio que eu trabalhava com parasitologia. Basicamente com vetores, né, com moscas, com mosquitos. E aí que eu comecei a me interessar por essa área de parasitologia. Óbvio que sempre paralelo à parasitologia, paralelo à minha formação de pesquisa na graduação, eu sempre trabalhei com aulas. Eu dou aula mesmo antes de me formar. E também dava aula lá num cursinho pré-vestibular em Pelotas que chama-se Desafio, que é um cursinho voluntário. A gente não recebe nada para dar aula. E a gente dá aula para pessoas que não têm condições de pagar cursinhos particulares. Gente, que experiência fantástica dar aula no Desafio. Os colegas que dão aula lá sabem. Gente, tu te apaixona, tu quer dar aula, tu não quer sair da sala de aula. Porque lá a gente pega um público que às vezes tem 60, 70 anos e já perderam, já sabe quando tu já te arrependeu de não ter estudado lá quando tinha teus 15, 20 anos. E aí tu passa 30 anos e fala, pô, perdi tempo. E aí tu dá muito mais valor. Isso sempre que fique na cabeça de vocês que estão assistindo esse vídeo. Não perde tempo, cara. Tu tens que estudar no momento que tu tens essa oportunidade. Que agora, quando você tem 15, 16, 17 anos, ou tem... Ah, professor, mas eu tenho 30 já e acho que já tô velho para estudar. Claro que não, cara. Quando tu chegar aos 40, tu vai te lembrar dos teus 30 e vai, por que que eu não fiz a minha faculdade com 30? Já estaria formado há mais de 5 anos trabalhando no que eu amo. Então, não desiste aí dos teus objetivos. Vamos para a próxima pergunta. Ah, para aí. Não acabei. Alexandre Live, seguindo. Então, minha formação. Quando eu estava já no final da graduação, eu falei, vou fazer mestrado, tá? Qual é o mestrado que eu estava amando ali, o assunto que eu estava adorando? Parasitologia, o que a maioria das pessoas odeia. Ah, parasito, é nojento, é isso, é aquilo, é verme, é lombriga, é piolho, é... Beleza, cara, mas eu gosto. Aí eu entrei no mestrado, e o mestrado ele dura 2 anos. Durante esses 2 anos, eu trabalhei com um vetor da malária, que é um mosquito do gênero Anopheles. A gente pesquisou como é que é a influência da mudança climática
sobre esse mosquito, por exemplo, daqui a 80 anos. Lá no ano de 2080, como é que vai estar a distribuição? Porque, por exemplo, aqui em Curitiba não tem malária. Mas será que com as mudanças climáticas ela vai chegar até aqui? Vale lembrar que a malária não é causada pelo mosquito, ela é transmitida pelo mosquito. Quem causa a malária é um protozoário do gênero Plasmodium. Bom, acabei o mestrado, já faz um ano, fez um ano agora, e fico pensando, será que eu faço doutorado? Será que eu não faço doutorado? Gente, o doutorado são 4 anos, pelo menos 4 anos. E eu acho que para mim não é o momento de fazer doutorado. Pretendo fazer porque aumento o teu leque de formação, mas eu gosto tanto de dar aula, de gravar as videoaulas, que eu fico pensando que se eu entrar para um doutorado, gente, infelizmente eu teria que diminuir muito o ritmo das gravações e até das aulas, teria que abandonar as escolas que eu dou aula. E acho que não é o momento. Como eu estou gostando disso aqui, acho que o doutorado vai ficar para um projeto um pouco mais adiante. Agora sim, Alexandre. Acabou. Vamos para a próxima pergunta aí. Bianca Schmidt. A Bianca faz uma pergunta muito semelhante à da Laís, lá da primeira pergunta, que ela fala assim, estou empolgado e aguardando os novos vídeos. Valeu, Bianca. Professor, poderia fazer um vídeo falando sobre a sua formação? Já falei rapidamente, né, sobre a minha formação, sobre o curso de Ciências Biológicas, comentar a perspectiva, a profissão. Então, fica na promessa aí, Bianca e Laís, de um vídeo específico sobre isso. Vamos lá. Simplício, faz um vídeo sobre o seu mestrado e o processo de seleção. Bom, sobre o meu mestrado eu já falei, resumidamente, mas não falei ainda sobre como é que se dá o processo de seleção do mestrado. Gente, é óbvio que cada um dos mestrados Brasil afora tem um processo de seleção particular, né, dele. Agora, eles normalmente, um processo de seleção de mestrado engloba uma prova escrita e o currículo. Gente, currículo, muito importante. Não importa o curso que tu esteja fazendo, procura sempre, desde o início, fazer um estágio, se juntar a algum laboratório, falar com algum professor, frequentar diversos congressos, mandar resumo para os congressos e, principalmente, faz um projeto com algum orientador, tem que ter algum professor orientador, para que você consiga fazer um trabalho mais elaborado, para que você consiga publicar um artigo científico, que é o que mais vale aí nos processos de seleção, para mestrado, doutorado e depois para professores de universidades federais. E aí no meu mestrado, a prova tinha peso 6 e o currículo peso 4. E aí a prova, obviamente, não vai cair. Por exemplo, se eu fiz um mestrado para parasitologia, essa prova não cobrou citologia, e sim parasitologia. Somente questões envolvendo parasitos e vetores. Vamos adiante. Aí o Lucas Azevedo Vasconcelos, o Lucas é colega meu. Ele está lá na UFPA, acho que está se formando esse ano. Ele diz assim, Dale Samuel, pô cara, parabéns pelo trabalho, tá muito massa, valeu Lucas. Deves conhecer já a iniciativa do Science Blogs Brasil. Bom, Lucas, valeu, obrigado pela sugestão, já falei com o pessoal do Science Vlogs e a gente chegou numa conclusão de que o meu canal ainda está muito voltado para videoaulas e é o meu foco principal é gravar videoaulas. É claro que eu quero começar a falar sobre alguma coisa mais científica, também curiosidades. Tenho 2 vídeos, um que fala sobre o mosquito e outro sobre o berne. Só que ainda meu canal está muito voltado para educação, para videoaulas e é o que eu pretendo seguir durante mais algum tempo. Quando eu entrar para essa parte mais científica, aí a gente fecha essa parceria e eu entro no Science Vlogs Brasil. Gurizada, parceria aí desse vlog, né, desse canal, página no Facebook. Muito interessante a gurizada lá e essa iniciativa fantástica para divulgar a ciência no Brasil. Vamos adiante. A Ingrid também, né, deu essa sugestão, assim como o Amor de Pessoa está respondido aí. Vamos adiante. Amor de Pessoa, que está sempre participando aí dos vídeos, grande abraço. Ele fala assim, qual a universidade que você frequentou? Ele pretende ser biólogo. Show! Então já falei que é a Universidade Federal de Pelotas. Futuro, teremos aí um colega aí também, biólogo. Gente, interessante falar que o Rogério Gozzi, que ele tem um canal chamado Anatomia Fácil com o Rogério Gozzi, é um grande parceiro, né? Me ajudou em vários momentos aí na criação do meu canal também. Quem não conhece, vai lá e se inscreve no canal dele, conhece o trabalho dele, fala aula sobre anatomia e fisiologia. Teve uma pergunta que foi feita para ele, num vídeo dele, e ele me mandou essa pergunta para ver se eu conseguiria responder, né? Que é a do Diego Freire. Ele fala assim, ó, no caso dos invertebrados, eles não possuem mielina. Como então ocorre o potencial de ação? A única diferença é que o processo seja mais lento ou existem outras diferenças? Diego,
É o seguinte, embora os invertebrados não possuem a bainha de mielina, eles possuem outras células que desempenham a mesma função da bainha de mielina. Eu tenho um artigo aqui, que eu baixei para ler justamente para falar sobre essa sua pergunta, que eu posso te enviar. Então, entre em contato no meu e-mail, né? samuelcacunha@gmail.com, e lá eu te mando esse artigo e a gente conversa um pouco mais sobre isso. Um grande abraço, Diego e Rogério. Gurizada, combinamos assim. As próximas perguntas que eu responder serão as que estiverem neste vídeo. Então, fica à vontade para perguntar qualquer coisa aí. Claro que não qualquer coisa, né? Mas o que convém ao professor Samuel aqui responder para vocês. Gente, é isso aí. É só um vídeo para que a gente possa conversar. Deixa aí o teu comentário, a tua pergunta. Não se esquece de se inscrever lá para curtir a minha página no Facebook e nas redes sociais. Todos os links estarão aqui nos comentários. Gente, fica aqui o meu grande abraço. Eu fico muito contente com as perguntas de vocês, com a participação. E é isso que motiva aqui o professor a seguir nesse trabalho. Um grande abraço e até breve. Falou!